três meses de ensaios, entre acertos e erros, quebrou um recorde mundial de ilusionismo aqui na Avenida Paulista. Recordes, desafios mágicos. Porque 4 horas eu falei que não valia. Tudo bonitinho, tem ambulância. Ambulância ali. Porra, meu! Na Paulista, quem isso sabe faz ao vivo. Atenenos! Olá! O ilusionismo dá certo. Quebraram o recorde. Sigam nas redes sociais. Nossa, eu tô achando o máximo. Curiosíssima pra saber. Onde que tá segurando, ele não mexe as pernas, só mexe um braço. Eu tô muito curiosa. Vou ficar aqui até o final para ver como que eles vão descer ali. Uma loucura, agora tô um pouco melhor, ainda a cabeça ainda meio chegando ao lugar, mas sensação de que a gente fez algo muito legal pela arte mágica no Brasil, que é inédito, e que as pessoas que estavam aqui, a gente via lá de cima, as pessoas impressionadas, os motoristas do ônibus parando, olhando. Então acho que o que a gente quis fazer era parar a Paulista por algumas horas, e a missão foi dada e a gente conseguiu fazer com que as pessoas se impressionassem aqui. Eu queria filmar, peraí.